Dato, a Natália. a É, tudo meio que ficou, sabe, tipo. tristinho, tipo assim. Por que eu estou aqui no meio dessa gentalha? Ah, eu não senti muito eu, eu senti muito. Eu senti eles meio. Eles se dispuseram a isso, eles foram lá... Mas você vê que, que a Carol mesmo vida. já verbalizou. Você viu que ela falou, ah, eu queria muito estar direto. Na, ah, não, na... mas isso é porque ela tava lá na, nos primeiros vocês. É, eu... Sabe o que eu tô? Estão um querendo que eu... a mídia, estão querendo ficar aí, em é uma coisa interessante, não sei se vocês sentiram. Você percebe que já tem uma galera que quer liderar é, e eu gosto disso. Eu gosto de praticidade. Tipo assim, a gente tem essa comida, vamos tentar resolver da maneira, maneira possível, Sim. vamos botar realmente é, cotas ali, apesar que é complicadíssimo. Por exemplo, imagina um cara que tem 120 quilos e o, e o, e o, o magrelo.